estão inscritos nos serviços do santuário uma peregrinação do Centro Social e Paroquial da Paróquia de Oeiras, Diocese de Lisboa. A todos muito bem-vindos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, nós trazemos em vasos de barro o tesouro do nosso ministério, para que se reconheça que um poder tão sublime vem de Deus e não de nós. Em tudo somos oprimidos, mas não esmagados. Andamos perplexos, mas não desesperados. Perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não aniquilados. Levamos sempre e em toda a parte, no nosso corpo, os sofrimentos da morte de Jesus, a fim de que se manifeste também no nosso corpo a vida de Jesus. Portanto, estando ainda vivos, somos constantemente entregues à morte por causa de Jesus, para que se manifeste também na nossa carne mortal a vida de Jesus. E assim, a morte atua em nós e a vida em vós, diz a Escritura. Acreditai, por isso falei. Com este mesmo espírito de fé, também nós acreditamos, e por isso falamos, sabendo que aquele que ressuscitou o Senhor Jesus também nos há de ressuscitar com Jesus e nos levará convosco para junto dele. Tudo isto é por vossa causa, para que uma graça mais abundante multiplique as ações de graças
de um maior número de cristãos para a glória de Deus. Palavra do Senhor. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Ouvistes que foi dito aos antigos: Não cometerás adultério. Mas eu digo-vos: todo aquele que tiver olhado para uma mulher com maus desejos, já cometeu adultério com ela em seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e lança-o para longe de ti, porque é melhor perder-se um só dos teus membros do que todo o teu corpo ser lançado na giena. E se a tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta-a e lança-a para longe de ti, porque é melhor perder-se um só dos teus membros do que todo o teu corpo ser lançado na giena. Também foi dito: quem repudiar a sua mulher, dê-lhe um certificado de repúdio. Mas eu digo-vos: todo aquele que repudiar a sua mulher, a não ser em caso de uma união ilegítima, expõe-na a cometer adultério. E aquele que se casar com uma repudiada, comete adultério. Palavra da Salvação. Nós trazemos em vasos de barro o tesouro do nosso ministério para que se reconheça que um poder tão sublime vem de Deus e não de nós. Era assim que Paulo se dirigia à comunidade de Coríntios. Efetivamente, o ministério de que os apóstolos e os seus sucessores e os presbíteros a eles associados trazem o seu ministério. E permitam-me uma reflexão pequena sobre este tesouro. Os sacerdotes não são sacerdotes por si próprios. É-lhes confiado um ministério que não é humano, que não é terreno, que vem de Deus. Efetivamente, não é pela força humana que o pão e o vinho se transformam no corpo e no sangue do Senhor. Não és pelas mãos de um homem que se dá a absolvição dos pecados. Não é, igualmente, com as mãos de um simples homem que se abençoa o povo ou os objetos. É porque vem do alto. Porque Cristo, ao ser sacerdote, ao nos configurar com Ele, introduz-nos no seu único sacerdócio, sumo e eterno. É certo também, irmãos e irmãs, que nem todos têm a noção do tesouro que trazem em si. Contudo, nunca nos podemos esquecer que esse tesouro, em vasos de barro, significa que o tesouro é de Deus e que nós somos de barro. E, consequentemente, porque somos de barro, somos frágeis. Um sacerdote nunca deixa de ser homem. Não fica imune a todas as vicissitudes da vida e circunstâncias. Numa altura, porventura, com muitas ocasiões certas, atacam-se muitos sacerdotes que efetivamente envergonharam este tesouro, que denegriram a imagem da Igreja, os quais deviam ser os primeiros servidores e testemunhos. É certo que há sacerdotes que baixaram de tal maneira de nível, que se deixaram corromper de tal maneira que denegriram
e ofenderam todo o seu ministério. Contudo, aos cristãos, pedia-vos o seguinte, a todos vós: é sempre muito mais fácil criticar do que rezar por eles. É muito mais fácil apontar o dedo do que estender a mão. É muito mais fácil não perder tempo com o sacerdote a ajudá-lo e a compreendê-lo e a apoiá-lo do que se afastar e dizer mal dele a toda a gente. Os sacerdotes são, em grandíssima parte, aquilo que os fiéis rezam por eles. Precisamente porque somos todos de barro. Precisamente porque o ministério que nos foi confiado no dia da ordenação está protegido apenas por uma camada fininha de barro. O ministério que exercemos não é humano, é divino. E por isso mesmo os sacerdotes precisam, sempre precisaram e precisarão sempre do apoio, da oração e das mãos de todos os seus fiéis. Já o Evangelho mostra-nos com vários exemplos da mão, do pé, de que é melhor entrar na vida, entenda-se, no céu, do que, para preservar o seu corpo inteiro, ir para o inferno, que Nossa Senhora aqui proclamou. Rezem, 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 porque vão muitas almas para o inferno, porque não há quem reze e se sacrifique por elas. Não são palavras para serem interpretadas de outra maneira. O maior teólogo do mundo pode inventar o que quiser, mas as palavras de Nossa Senhora são estas. E, portanto, são fidedignas. Não nos iludem. Não arranjemos desculpas para perceber que o inferno é efetivamente uma realidade. E a única coisa que nos pode tirar o céu é o pecado. Se eu ficar sem uma mão, fico com o meu corpo mutilado por um período de tempo, temporal, portanto. Mas se pecar gravemente, a ferida da alma fica eterna. Fica eterna. A menos que eu me reconcilie com o Senhor. E daí a importância da oração de uns pelos outros, que Nossa Senhora tanto aqui pediu. E por fim, a questão do adultério, a única parte que Jesus explica concretamente neste texto que acabámos de ouvir. O que era ontem, aquilo que Jesus disse, também não fica alterado com os tempos. O adultério é sempre adultério. Sempre. E nas razões pelas quais pode não ser, Jesus confiou à Igreja esse discernimento, não aos homens. Não aos homens. Que a nossa fé esteja sempre muito clara em relação a isso. Se não, corremos o risco de ficarmos com o corpo direito e com a alma mutilada. E por fim, aquilo que distingue verdadeiramente o pecado. É a intenção. Isso os explica então. Se olhares para uma mulher casada e a desejar no seu coração, já cometeu adultério. Ou seja, não é só preciso que aconteça um determinado tipo de ato físico, porque a intenção já sai do coração. E é a intenção do coração que Jesus vê, que Deus vê. E por isso mesmo devemos ser muito transparentes na nossa relação com Deus. Assumirmos a nossa fragilidade, com certeza, somos todos de barro,
mas termos sempre uma alma límpida, transparente diante de Deus. Que saibamos sempre confiar no Senhor, que é infinito em misericórdia, mas que saibamos nos ajoelhar para lhe pedir perdão, porque queremos ser melhores, porque queremos ser mais puros, porque queremos ser mais santos. Estamos no lugar ideal para dirigirmos nosso olhar àquela que foi a Imaculada Conceição, a toda cheia de graça. Que ela seja para todos nós o caminho seguro que nos conduz até ao céu. Irmãos e irmãs, o cumprimento perfeito da lei de Deus não se detém na letra, mas vai até ao Espírito. Peçamos ao Pai que nos dê o desejo da perfeição, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo seja fiel ao proclamar tudo o que Ele disse aos seus discípulos, em linguagem exigente, mas muito humana, oremos. Ouvimos. Para que a Igreja de Jesus Cristo não tenha medo de ensinar que o adultério é um pecado, como também os maus desejos consentidos, oremos. Para que a Igreja de Jesus Cristo nunca se canse de recordar aos bispos, aos presbíteros e aos diáconos que o ministério é um tesouro levado em vasos de barro, oremos. Para que a Igreja de Jesus Cristo proclame sempre aos oprimidos, aos perseguidos e aos vacilantes que é grande glória participar nos sofrimentos do Redentor, oremos. Ouvimos. Para que a Igreja de Jesus Cristo nos lembre a todos que é melhor viver na graça e na paz de Deus do que sentir alegria, mas longe dele, oremos. Ouvimos. Senhor nosso Deus, fazei que todas as palavras do vosso Filho sejam luz nos caminhos da nossa vida. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora pedi para chegarem aqui à frente estes noivos com muitos, muitos, muitos anos de casados, que eu quase me ia esquecendo deles. Peço desculpa, está bem? Mas é válido na mesma a bênção, sim? Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade
e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caro Manel e Eulália, o Santuário de Fátima alegra sempre muito com as celebrações de prata, de ouro ou de diamante. E oferece a todos vós que fazeis e celebram estas bodas um símbolo do Santuário. E o símbolo por excelência é o Imaculado Coração de Maria. E é esse coração que vos entregamos como recordação deste dia, pedindo também a vossa oração por todo este santuário e a certeza da nossa oração por vós. A Eulália e ao Manel, muitos, muitos parabéns. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio, vosso Filho feito homem, ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe e nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na memória da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, com os anjos e os santos proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor,
sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia já partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Vinde, vinde, tudo está pronto.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedicuora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa peregrinação a todos vós e um bom regresso a vossas casas. Idem em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.